A Mônica Novaes vai trazer mais informação sobre o Natal para Todos, uma campanha aqui da Record TV Goiás. Mônica, a campanha está se encerrando, mas dá tempo ainda de colaborar, né? Boa tarde. Boa tarde, Oloares. Uma excelente tarde a todos que nos acompanham. Dá tempo, sim. Até sexta-feira, todos os parceiros vão estar recebendo essas doações. Hoje eu estou na Flávios Calçados, na loja que fica aqui na Avenida Anhanguera, pertinho do cruzamento com a Avenida Araguaia. Olha só a movimentação que está por aqui, Oloares. Eu vou explicar por que tudo isso. Além de já ser uma loja muito movimentada, ela está hoje com uma promoção para quem participar do Natal para Todos. Essa parceira está fazendo hoje aqui, ó, uma vitrine solidária. Esses produtos que o Carlão está mostrando aqui agora, quem vier aqui para fazer a doação pode levar para casa. E quem vai explicar isso melhor para a gente é o Raul, que é o gerente aqui da loja. Boa tarde, Raul. Chega aqui um pouquinho mais perto para a gente, por favor. Como é que funciona? A pessoa vai trazer a doação, pode ser 5 quilos, 7 quilos ou 10 quilos, para ter direito a quê? Exatamente. Boa tarde, Oloares. Boa tarde a todos. Então, funciona assim, a vitrine solidária, né, a parceria da Record com a Flávios Calçado. Então, o cliente traz a partir de 5 quilos de alimento, né, e ele adquire aqui um calçado. Ele troca os 5 quilos de alimento por um calçado. Olha 7 só. Quilos de alimento ou 10 quilos de alimento por um calçado esportivo, um pouco mais estruturado, né, de maior qualidade. Aqui o Carlão está mostrando, então, né, o que, que você, que além de ser solidário, vai estar ajudando alguém a ter uma cesta básica mais farta nesse ano, um ano de pandemia, de muita dificuldade, ainda vai levar um presentão para casa. E agora eu vou chamar o Carlão e o Raul para a gente ir ali no fundo. Vamos mostrar já um pouquinho do que foi arrecadado. Vamos lá, Carlão acompanha a gente. Vamos ali, Raul, pode ir na nossa frente para você mostrando. Vamos lá. Vamos chegar aqui pertinho das doações. Tem gente trazendo doações. Mostra pra gente, Raul, vamos lá. Sim, pode vir aqui. Bastante gente. Já fizeram as doações, já adquiriram o calçado. E lembrando agora que as doações, elas podem acontecer em qualquer uma das 25 lojas da Flávios em Goiânia, mas essa ação é só aqui? Como que funciona? Exatamente. Essa ação de trocar o alimento pelo calçado é somente aqui na loja da Anhanguera, aqui próximo à Avenida Araguaia. Fica do lado aqui do camelódromo, aqui do centro. É uma loja nova, a gente tem 2 meses que inauguramos aqui e fizemos essa ação específica para essa loja. Mas todas as lojas aqui em Goiânia pode trazer o seu alimento e depositar fazendo a doação do Natal para Todos. E hoje essa ação aí, essa promoção para quem vier ajudar, vai até que horas? Hoje a gente vai estender até as 18 horas aqui na loja da Anhanguera. Durante todo o dia você pode trazer o seu alimento, está adquirindo o seu calçado, então corre que ainda dá tempo. Está satisfeita aí a movimentação do pessoal? A gente está vendo que tem muito alimento aqui, ó. Tem arroz, arroz que a gente passou o ano, né, Oloares, falando tanto que o arroz estava caro, tanto que estava fazendo falta na mesa aí da população. Olha só que bacana. Maravilha, graças a Deus, o brasileiro, ele é muito solidário, ele tem ajudado, tem trazido e tem engajado, né? O pessoal tem feito aqui as doações, trazido, participado e o resultado está aí. Mais de 300 quilos de alimento, isso aí vai impactar no Natal aí de uma família carente, né, que realmente precisa da doação. Então eu convido mais uma vez, hoje até as 18 horas, corre que ainda dá tempo, vem para a Flávios aqui da Araguaia, da Avenida Anhanguera com Araguaia, fica bem aqui, bem pertinho da esquina, ao lado do camelódromo aqui do centro, loja nova, toda linda, preparada para você. Aproveita e faz o seu cartão Flávios aqui com a gente, faz a sua doação, leva o seu calçado e todo mundo fica feliz. É isso aí, muito obrigada então ao Raul Fernandes, que é o gerente aqui dessa loja, só reforçando, né? Essa ação promocional é apenas aqui nessa loja da Avenida Anhanguera, pertinho do cruzamento com a Avenida Araguaia. Eu volto com você, Oloares. Olha, a oportunidade, né? Ajuda a comunidade e acaba ganhando um presente de certa forma também, né? Obrigado, viu, Mônica? Obrigado aí para você que está trazendo e acompanhando essa movimentação que é o Projeto Natal para Todos, um projeto aqui da Record TV Goiás. Obrigado, viu, Mônica?